diz que você esteja apreciando, mas há uma guerra acontecendo, sabe? Eu trago justiça. Divirta-se, invadindo a ponte. Tropas liberadas. Demacia! Thank you.
passado. Mantenha a fé em si mesmo. Fantasma, que pare de interferir em minha pesquisa. Aliado foi eliminado. Em nome do Atacar!
Sua torre foi destruída. Já serve, Tremulão. Orbeu Nova! Thank you.
detê-la. Estou a caminho. Thank you.
existirá em breve.